Partida nova aí, Palmeiras. Na frente, em reporta d'água. Henrique segue na frente. Depois o bateador do Rivas. E Gravisi. Ora, segue. Mário Monteiro em segundo. Depois Marcos Vicos. Duarte Sousa. Mas Henrique Porta d'Água já lá vai à frente. Henrique Porta d'Água já vai completamente disparado. Segue uma tripleta que vai perseguindo a última volta. Porta d'Água sempre na frente. Vamos puxar por eles. E dá pouco Porta d'Água lá por trás. E perdeu a primeira posição. Vamos ver agora. Aproxima-se Marcos Vicos. Marcos Vicos. Porta d'Água. Tudo igual ao quase dá pouco. Marcos Vicos. Mais uma vez, o Henrique se quebrou-se na última curva.